o Lula assinou dois projetos, né? Um é uma medida provisória que prevê a cobrança de imposto sobre rendimentos de fundos exclusivos, que são conhecidos como os fundos dos super ricos, e também assinou um projeto de lei que tributa o capital de brasileiros, de residentes no Brasil, aplicados em offshores, que são empresas no exterior. A medida provisória dos fundos dos super ricos, ela chega agora para compensar a perda arrecadatória que o governo teve, né, quando aumentou a faixa de isenção do imposto de renda. Mas o que, que essas taxações significam, né? Fundos exclusivos são fundos de investimento com um único cotista. Para investir nesses fundos, né, os investidores precisam ser o que eles chamam de investidores qualificados. Isso significa que são pessoas que têm mais de R$1 milhão em aplicações financeiras ou que possuem alguma certificação da CVM, né, da Comissão de Valores Mobiliários. Hoje, os rendimentos são tributados apenas no resgate, então só se a pessoa tira o dinheiro daquele fundo. Como que vai ser, né, o proposto pela medida provisória do governo? É uma tributação duas vezes ao ano, que é o chamado come-cotas, né? É uma tributação que já existe em outras carteiras do mercado, na maioria delas, e entraria também para taxar os fundos exclusivos em alíquotas que variam de 15% a 22,5%. E o offshore é uma coisa um pouco diferente, a gente está falando de investimentos de pessoas, de brasileiros que residem aqui no Brasil e investem no exterior, geralmente naquelas empresas que ficam em lugares com tributação menor, né, os chamados paraísos fiscais, e hoje esse rendimento só é tributado se ele volta para o Brasil, e tem uma cobrança de 15% de imposto de renda. E aí o que o PL, né, o projeto de lei do governo faz, é querer que essa cobrança seja feita anualmente, com alíquotas de até 22,5%. Esse não é uma medida provisória, então não entra em vigência imediatamente, é um projeto de lei que vai ser analisado por Senado, por Câmara dos Deputados, antes de entrar em vigor.